consegue nem mandar lá naquele condomínio lá, tu vai querer mandar isso, nada. E? Mandou no skate, cara. Tu não consegue mandar na... Como é que é baixinho? Ele também no skate de lado, cara, lá, ó. Tu vai querer mandar na caixa? Como? É impossível, cara. Não dá, não dá. Nem tenta, mas se machucar aí eu não quero... Eu não ajudo ninguém, meu. Cair aí pode ficar por aí mesmo. Isso aqui não é um raio, tá louco. Tá louco. Pô, vocês não imaginam o esforço que foi pra ter esse skate aqui, ó. Vocês não imaginam o esforço que foi. Agora que eu tô conseguindo andar, vem um cara arrogante aqui que quer estragar as coisas que o cara tem. Mas depois eu tentar esse caixote. Eu só tô me machucando. Mas eu vou acertar o bordezinho hoje. Hoje eu acerto. Que eu acertei lá, tu viu? A triquezinha. Para, mano, para, cala a boca, mano. Eu tô ligando pro meu brother aqui pra mim aí dar um rolê. Alô, daí, mano? Ô, cola aí, mano. Cola aí pra não ter ninguém aqui na pista. Tá só eu aqui. Cheguei pra nós dar um rolê. Tá vazia, mano. Não tem ninguém, só eu. Tô sozinho aqui. Cheguei, daí. Beleza, mano. Vou te esperar aí. Falou, mano? Falou. Mano, mandei alto triquezinho ali, mano. No corrimão. Mas também, o corrimão daquele tamanho lá, não mandar também. Pode abandonar tudo, skate. Pode abandonar, mano. Não sei porque tu é nem, na verdade. Mata um gamezinho, mano. Vamos bater um gamezinho? Tá ok, tá bom. Tá brincando. Não tem graça, né, cara? Não tem nem graça bater um game que tipo, não tem graça. Não tem graça, cara. Vamos bater um game, né? Não, tô legal, não gosto. Não. Nem de Switch não dá de bater game contigo, né? Não manda nada. Fala, mano. Não, mano, esses caras arrogantes aí, tá louco. Mas, não, mano, às vezes eu tenho vergonha de ir pra pista andar de skate. Eu tenho vergonha. Só que eu vou conseguir, mano. Eu vou conseguir vir e mandar uma trick pesada, mano. Porque eu tenho fé. Eu tenho fé que um dia eu vou ser skatista profissional. Vou calar a boca de muita gente ainda, mano. Calar a boca de muita gente. Esses caras arrogantes aí, o cara não tem que dar nem atenção. Então, mano.
Garotation, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, mano. Não esqueça de arrebentar o dedo no like, rapaziada. E também não se esqueça de se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Compartilha, mano. Comenta aqui embaixo se você já teve uma experiência assim, mano. Eu sei que muita gente tem vergonha de andar de skate porque já teve experiência assim. E mande pros amigos, né, mano? Compartilha. E vocês querem parte 4, mano? Essa foi a parte 3 do skatista arrogante versus skatista humilde, mano. Se vocês querem parte 4 do Gabriel dando volta por cima, né, mano? Ganhando patrocínio, essas coisas assim. A gente vai elaborar um vídeo bem da hora. Então arrebenta o like aqui embaixo pra gente saber que vocês estão gostando e comente muito aí suas experiências que talvez a gente traga no vídeo, né, Gabriel? A gente vai ver todos os comentários que vocês estão comentando aqui, mano. Então esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo, Marotejo!